Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar tá ensinando fazer o passo a passo desse tapete. É um tapete simples, bem facinho de fazer e fica com resultado muito bonito. Ficou medindo no comprimento 75 cm e na largura ficou com 47 cm. Na aula, eu falo para vocês como que faz para aumentar ou diminuir. Fiz com barbante cru, número 6. A agulha que eu usei foi a 3,5. Eu achei que esse tapete ficou econômico, ficou pesando 300 gramas. Com apenas um cone de barbante de 600 gramas, eu consegui fazer essas duas peças no mesmo tamanho. Sobrou bem pouquinho de barbante. E se você está chegando agora no canal e gosta de peças fáceis e econômicas, já se inscreve e ative o sininho com a opção todas para receber todas as minhas aulas. E bora dar início a mais uma aula. Vou iniciar fazendo 57 correntinhas. Já conto essa daqui como a primeira. Se vocês quiserem fazer a laçadinha inicial e depois as 57 correntinhas também dá certo. Então tenho duas, três, quatro, cinco, seis. Vou completando aqui até ficar com as 57 correntinhas. Finalizei as 57 correntinhas. Se vocês quiserem aumentar ou diminuir, é só aumentar ou diminuir as correntinhas de 12 em 12 correntinhas. Eu vou fazer essa carreira. Depois que eu fazer essa carreira aqui, eu continuo explicando para vocês porque são de 12 em 12 correntinhas para aumentar ou diminuir. Então, ó, agora eu vou contar voltando atrás. Depois dessa laçadinha que tá na agulha, conto uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta correntinha, eu vou fazer o ponto alto. Então, laço e faço o ponto alto. Na sexta correntinha de base, ficando assim, vou fazer duas correntinhas e pular duas correntinhas de base, uma e duas. Na próxima, faço um ponto alto. Agora, eu vou fazer aqui o primeiro grupinho de dez pontos altos. Vou fazendo um ponto alto em cada correntinha de base até ficar com 10. Tenho seis, sete, oito, nove, e dez pontos altos, ficando assim, ó, um grupinho de dez pontos altos. Eu vou fazendo até ficar com quatro grupinhos de dez pontos altos separados por duas correntinhas. Faço duas correntinhas, pulo. Duas correntinhas na próxima, um ponto alto e faço dez pontos altos. Agora, um ponto alto para cada correntinha de base, já fiz quatro, cinco, seis, sete, oito. 9 Nove... e 10. Faço duas correntinhas, pulo duas correntinhas na próxima, um ponto alto. E vou fazendo até ficar com dez pontos altos. Então, gente, eu vou fazer aqui, ó, dez pontos altos, vou pular duas correntinhas e fazer mais dez pontos altos e volto. Finalizei ficando com um, dois, três, quatro bloquinhos de 10 pontos altos separados por duas correntinhas. Lembra que eu falei para vocês que são de 12 em 12 correntinhas para aumentar ou diminuir? Então, a cada 12 correntinhas que vocês aumentam ou diminuem no início, corresponde a 10 pontos altos e duas correntinhas de separação. Por isso, são de 12 em 12 correntinha para aumentar ou diminuir. Agora aqui, ó, eu vou fazer duas correntinhas, pulo duas correntinhas, nessa última faço ponto alto. Desse lado eu vou fazer cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro e cinco. Vou virar aqui, ó, e vou prender com um ponto baixíssimo bem aqui, ó, nesse ponto alto, ó. Pego bem aqui no pezinho desse ponto alto e vou prender com um ponto baixíssimo. Vou deixar esse fiozinho para esse lado de cá para depois a gente esconder. Venho bem aqui nesse ponto, ó, em cima desse ponto e faço um ponto baixíssimo. Ficando assim, ó, igual ao outro lado. Aqui vai ser onde a gente vai trabalhar a parte oval e desse lado aqui também, ó, onde a gente vai trabalhar a parte oval. Agora, gente, eu vou fazer aqui quatro correntinhas. Uma, duas, três e quatro. Duas vale como um ponto alto e duas de separação. Se vocês quiserem fazer o ponto alto de vocês com três correntinhas, para quem tem um ponto muito apertadinho, pode estar tá fazendo com três correntinhas. Agora, eu vou vir aqui, ó, nesse primeiro ponto alto e fazer um ponto alto. Ficando assim, ó. Vou fazer duas correntinhas de separação e pular dois pontos altos, um e dois. No próximo, faço um ponto alto. Vou fazendo um ponto alto em cada ponto alto de base até ficar com quatro. Ficando assim. Agora aqui eu faço quatro correntinhas: uma, duas, três e quatro correntinhas. Pulo esses três pontos altos, já venho dentro desse espacinho e faço um ponto baixo. Vou fazer quatro correntinhas: uma, duas, três e quatro. Agora eu pulo três pontos altos: um, dois, três. No próximo, um ponto alto. E faço um ponto alto em cada ponto alto de base. Até ficar com quatro, faço quatro correntinhas. Então, fica assim: ó, pulo os três primeiros pontos altos e os três últimos, e dentro desse espacinho, ponto baixo. Faço quatro correntinhas. Se o de vocês repuxar fazendo quatro, pode estar tá fazendo cinco. Pulo três pontos altos no próximo. Um ponto alto. Um ponto alto em cada ponto alto de base até ficar com quatro. Quatro correntinhas. Pulo esses três pontos altos nesse espacinho. Um ponto baixo. Quatro correntinhas. Pulo três pontos altos no próximo. Um ponto alto. Faço um ponto alto em cada ponto alto de base, ficando com quatro. Ficando assim, ó. Aqui eu faço duas correntinhas, igual no início, ó, duas correntinhas e pulo apenas dois pontos altos, igual a gente pulou na, lá no início, ó, dois pontos altos nesse último um ponto alto. Faço duas correntinhas. Nesse ponto alto aqui, ó, vou fazer um ponto alto. Agora nós vamos trabalhar a parte oval. Faço duas correntinhas. Dentro desse espacinho dessa alcinha, vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas. Mais um ponto alto, vou fazer até ficar com quatro pontos altos dentro dessa alcinha, separados por duas correntinhas. O terceiro ponto alto, duas correntinhas. O quarto ponto alto, duas correntinhas. E nesse ponto alto aqui, ó, faço um ponto alto. Então, gente, ficou assim, ó. Ponto alto em cima desse ponto alto. Aqui dentro dessa alcinha, um, dois, três, quatro pontos altos separados por duas correntinhas. E em cima desse ponto alto ficou um ponto alto. Ficando com o um total aqui de um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Agora faço duas correntinhas. Nesse primeiro ponto alto, um ponto alto. É só repetir agora a mesma coisa que a gente fez lá do outro lado. Faço duas correntinhas. Vou pular dois pontos altos. No próximo, um ponto alto. E vou fazendo um ponto alto em cada ponto alto de base até ficar com quatro. Faço quatro correntinhas. E pulo três, ó. Pulo esses três, já venho nesse espacinho e faço ponto baixo. Quatro correntinhas. Pulo três pontos altos, no próximo, um ponto alto. Deixa eu só arrumar aqui, que é desfiar. E faço até ficar com quatro pontos altos. Quatro correntinhas nesse espacinho, ponto baixo, e assim eu vou seguindo. Ó, tá ficando assim. faço quatro correntinhas, pulo três pontos altos. No próximo, um ponto alto, vou fazendo até ficar com quatro pontos altos. quatro correntinhas nesse espacinho ponto baixo quatro correntinhas pulo três pontos altos no próximo um ponto alto e faça até ficar com quatro pontos altos Aqui ó, faço apenas duas correntinhas, pulo dois pontos altos nesse último ponto alto da parte reta. Um ponto alto, faço duas correntinhas e vou repetir: ó, desse lado a mesma coisa que eu fiz lá do outro lado. Nesse ponto alto aqui, faço um ponto alto, faço duas correntinhas. E agora quatro pontos altos dentro dessa alcinha, separados por duas correntinhas. Faço duas correntinhas, o segundo ponto alto, duas correntinhas, o terceiro ponto alto, duas correntes, o quarto ponto alto. Agora eu vou fazer assim, ó. Vou fazer duas correntinhas. E aqui eu tenho as quatro correntinhas. Eu vou contar uma e duas. Nessa segunda correntinha, vou fechar com ponto baixíssimo. Dessa forma, ó. Agora vamos fazer a terceira carreira. Considero essa daqui como a primeira carreira, então estamos na segunda carreira e vamos fazer a terceira. Vou subir quatro correntinhas: uma, duas, três e quatro. Duas vale como ponto alto e duas são de separação. Vem aqui, ó, nesse primeiro ponto alto da parte reta e faço um ponto alto. Essa carreira que a gente vai fazer agora é igual à primeira carreira. Uma carreira fica igual a primeira, uma fica igual a segunda, uma vai ficar igual a primeira e uma igual a segunda, vai intercalando. Nesse espacinho, eu vou fazer dois pontos altos. E um ponto alto em cada ponto alto de base. Nesse espacinho, três pontos altos. Ficando com dez pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tem que ficar com quatro grupinhos de dez pontos altos separados por duas correntinhas. Faço duas correntinhas. Nesse espacinho, três pontos altos. Um ponto alto em cada ponto alto de base. Deixa eu só arrumar aqui que deu uma escapadinha. E nesse espacinho, três pontos altos. Tá ficando assim, ó. Passo duas correntinhas, nesse espacinho três pontos altos, ponto alto em cima de ponto alto e nesse espacinho três pontos altos. Com 10 pontos altos, faço duas correntinhas dentro desse espacinho. Três pontos altos: um ponto alto em cada ponto alto de base. Chegando aqui, ó, eu faço igual no início, apenas dois pontos altos. E um ponto alto nesse último ponto alto da parte reta. Então, gente, ficou assim, ó, com quatro bloquinhos de dez pontos altos separados por duas correntinhas. Vamos fazer a parte oval, faço duas correntinhas. Nesse primeiro ponto alto da parte oval, vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Fiz um e faço mais um ponto alto nesse mesmo ponto alto de base. Faço duas correntinhas e vou fazendo dois pontos altos para cada ponto alto que eu tenho de base. Duas correntinhas, dois pontos altos. Duas correntes, dois pontos altos. Duas correntes, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Ficou assim, ó, na parte. Oval, ó. um, dois, três, quatro, cinco, seis bloquinhos de dois pontos altos separados por duas correntinhas. Faço duas correntinhas nessa parte reta. É só repetir a mesma coisa do outro lado. Nesse primeiro ponto alto da parte reta, faço um ponto alto dentro desse espacinho, dois pontos altos e um ponto alto em cada ponto alto de base. Nesse espaço, três pontos altos. Ficando com os dez pontos altos, tá ficando assim. Duas correntinhas. Nesse espacinho, três pontos altos. Um ponto alto em cada ponto alto de base. No espacinho três pontos altos. Já tenho dois grupinhos de dez pontos altos, e assim eu vou seguindo. Vou fazer mais dois grupinhos de dez pontos altos e volto para a gente fazer a parte oval. Eu fiz até aqui, ó antes de chegar na parte oval, eu deixei esse cantinho para fazer com vocês, para vocês não se perderem. Aqui é dois pontos altos dentro desse espacinho. E nesse último ponto alto da parte reta, um ponto alto, ficando com dez pontos altos. Na parte oval, vocês repetem a mesma coisa, ó, duas correntinhas e dois pontos altos em cada ponto alto que a gente tem de base. Duas correntinhas, dois pontos altos. Duas correntes dois pontos altos Faço duas correntes os dois pontos altos duas correntes dois pontos altos E aqui, ó, eu vou fazer assim, ó, duas correntinhas e nesse ponto alto aqui, ó, onde tem esse ponto alto, aqui eu tenho um ponto alto. Então, eu vou fazer aqui, ó, bem juntinho dele, ó, mais um ponto alto. Ó. Fiz o um ponto alto. E agora, aqui onde eu tenho essas quatro correntinhas que eu fiz no início, duas valia como um ponto alto. Então, eu conto uma e duas, pego nessa segunda e fecho com um ponto baixíssimo. Ficando assim, ó, com um, dois, três, quatro, cinco, seis grupinhos de dois pontos altos já fiz aqui uma, duas, três carreiras. Vamos fazer a carreira número quatro. Vou fazer duas correntinhas, que vale como um ponto alto, e mais duas correntinhas de separação. Então, fiz aqui quatro. Vem aqui, ó, nesse primeiro ponto alto da parte reta e faço um ponto alto. Ficando assim, ó. Vou fazer duas correntinhas. Agora, essa carreira aqui é igual à segunda carreira. Então, eu pulo dois pontos altos. No próximo, um ponto alto. Faço um ponto alto em cada ponto alto de base até ficar com quatro. Quatro correntinhas. Já venho nesse espacinho aqui no meio e faço um ponto baixo. Faço quatro correntinhas. Pulo três pontos altos no próximo. Um ponto alto. E faço um ponto alto em cada ponto alto de base, ficando com quatro. Quatro correntinhas. Já venho dentro desse espacinho e faço o um ponto baixo. Quatro correntinhas, pulo três pontos altos, no próximo um ponto alto. Faço um ponto alto em cada ponto alto de base. Quatro correntinhas no espacinho, ponto baixo. Quatro correntinhas. Pulo três pontos altos no próximo um ponto alto. Um ponto alto em cada ponto alto de base. Sempre quando chegar aqui, ó, nesse cantinho, duas correntinhas. Pulo apenas dois pontos altos e no último, um ponto alto. Ficando assim, ó. Vamos para a parte oval, faço duas correntinhas. No primeiro ponto alto da parte oval, faço um ponto alto. No segundo, dois pontos altos, no mesmo ponto alto de base. Ficando com três pontos altos. Faço duas correntinhas. No primeiro ponto alto, um ponto alto e no segundo dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Tem que ficar com seis grupinhos de três pontos altos nas partes ovais. Faço duas correntinhas. No primeiro ponto alto um ponto alto e no segundo dois pontos altos. E assim eu vou seguindo nessa parte oval. Então eu vou finalizar a parte oval e volto na parte reta finalizei na parte oval, na parte reta já fiz as duas correntinhas. Aqui a gente repete a mesma coisa do outro lado. Ó, nesse primeiro ponto alto, um ponto alto. Faço duas correntinhas. Pulo dois pontos altos, no próximo, um ponto alto. E vou fazendo um ponto alto em cada ponto alto de base até ficar com quatro. Faço quatro correntinhas, pulo esses três pontos altos. Já venho nesse espacinho e faço um ponto baixo. Quatro correntinhas, pulo três pontos altos no próximo. Um ponto alto. E vou fazendo um ponto alto em cada ponto alto de base, ficando com quatro faço quatro correntinhas nesse espacinho, o um ponto baixo. E assim eu vou seguindo, só repetir a mesma coisa que a gente fez lá do outro lado. Vou fazendo assim até chegar na parte oval. Deixei para fazer essa parte reta com vocês. Aqui, ó, no final, faço duas correntinhas. Pulo dois pontos altos no último ponto alto da parte reta, um ponto alto. Faço duas correntinhas nesse primeiro ponto alto da parte oval. Um ponto alto e no segundo, dois pontos altos. Aqui vocês vão repetir a mesma coisa que a gente fez lá do outro lado na parte oval. Então, vou finalizar até chegar no início. Cheguei no início, deixei para fazer esse daqui com vocês. Então, eu fiz as duas correntinhas aqui. Ó, eu faço um ponto alto nesse ponto alto. E toda vez que chegar aqui no início, vocês vão fazer mais um ponto alto nesse mesmo ponto alto, ó, que a gente tinha subido as correntinhas, ó. Nesse daqui, vocês pegam bem juntinho, faz o um ponto alto. E agora, ó, conta as correntinhas, uma e duas, pega na segunda correntinha e fecha com ponto baixíssimo. Ficando assim, ó. Então aqui fica com duas correntinhas também e aqui ó três pontos altos. Então agora ficou certinho ó um dois três quatro cinco seis bloquinhos de três pontos altos separados por duas correntinhas. Vamos fazer a carreira cinco. Subo quatro correntinhas sempre assim ó para iniciar a próxima carreira quatro correntinhas duas vale como ponto alto e duas de separação nesse primeiro ponto alto da parte reta, um ponto alto. Então agora essa próxima carreira vai ser igual à primeira. Lembra que eu falei que um é igual à primeira, um igual à segunda, um igual à primeira e um igual à segunda. Vamos fazer os bloquinhos de dez pontos altos. Nesse espacinho, dois pontos altos. Um ponto alto em cada ponto alto de base. Nesse espacinho, três pontos altos. Ficando com dez pontos altos. Faço duas correntinhas. Nesse espaço, três pontos altos. Um ponto alto em cada ponto alto de base. Três pontos altos nesse espacinho. Então, gente, eu vou fazendo os bloquinhos de dez pontos altos, separados por duas correntinhas, até chegar na parte oval, antes de encerrar aqui nessa parte reta, deixei para fazer com vocês aqui, ó, nesse espacinho, dois pontos altos. e um ponto alto nesse último ponto alto da parte reta, ficando com dez pontos altos. Na parte oval, duas correntinhas. No primeiro ponto alto, um ponto alto. No segundo, um ponto alto. E sempre no último ponto alto de cada grupinho vocês faz o aumento, dois pontos altos no mesmo ponto alto de base, ficando agora ó, com quatro pontos altos. Altos, reparem que vai aumentando os pontos altos a cada grupinho. Começamos com um, depois dois, depois três, agora quatro. Depois vai ficar com cinco, seis, sete e assim por diante. Então, ó, duas correntinhas nesse primeiro ponto alto: um ponto alto, no segundo, um ponto alto, e no último, o aumento: dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. É só seguindo fazendo nessa parte oval a mesma coisa que a gente fez nesses dois. Vou finalizar e volto na parte reta. Finalizei chegando aqui na parte reta, já fiz as duas correntinhas. Nesse primeiro ponto alto da parte reta, faço um ponto alto. Dois pontos altos nesse espacinho. Um ponto alto em cada ponto alto de base. E nesse espaço, três pontos altos, ficando com os dez pontos altos. É só repetição, só vocês repetirem a mesma coisa que a gente fez do outro lado. Vai ficar com os quatro bloquinhos de dez pontos altos desse lado. Quando chegar na parte oval, vocês repetem a mesma coisa que a gente fez do outro lado na parte oval e volto no início. Finalizei a carreira cinco, chegando no início, deixei esse último aqui para fazer com vocês, já fiz as duas correntinhas. Sempre quando chegar aqui, ó, vocês faz ponto alto em cada ponto alto de base, nesse próximo ponto alto. E sempre aqui no início vocês colocam dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. E fecha na segunda correntinha. Conta uma, duas, pega na segunda. Fecha com um ponto baixíssimo. Então, ó, nesse daqui tem que ficar igual aos outros, ó. Um, dois, três, quatro pontos altos. Então, toda vez que chegar aqui no início vocês faz dessa forma. Vamos fazer a carreira seis. Subo quatro correntinhas. Nesse primeiro ponto alto, um ponto alto. E agora, ó, essa carreira é igual à segunda carreira. Faço duas correntinhas. Pulo dois pontos altos no próximo. Um ponto alto. Vou fazendo um ponto alto em cada ponto alto de base até ficar com quatro. Faço quatro correntinhas, pulo esses três pontos altos, já venho nesse espacinho e faço um ponto baixo. Quatro correntinhas, pulo três pontos altos, no próximo, um ponto alto. Vou fazendo um ponto alto em cada ponto alto de base até ficar com quatro. Quatro correntinhas no espacinho um ponto baixo. Então gente assim eu vou seguindo, olha só. Reparem que os quatro pontos altos ó, vai sempre ficando na mesma direção. Ó. Tem que ser sempre na mesma direção, tá bom? Então como as próximas carreiras vão ser só repetições e acho que já deu para vocês entender essa parte, eu vou adiantar o trabalho e já volto para mostrar para vocês certinho como tem que ficar. Já adiantei o meu ficando dessa forma. Eu fiz aqui o total de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze carreiras. Essa última carreira terminou com dez pontos altos em cada um dos grupinhos das partes ovais, e aqui na parte reta terminou com os grupinhos de dez pontos altos. Se vocês quiserem continuar a fazer mais carreiras para deixar mais largo, vocês podem estar tá aumentando de quatro em quatro carreiras. Aumentando de quatro em quatro carreiras, o bico de acabamento vai dar certinho. Lembrando que sempre a última carreira que vocês terminar tem que ser essa daqui, ó, de quatro bloquinhos de dez pontos altos. Agora vamos continuar. Vou subir duas correntinhas para fazer a vez o ponto alto. Essa carreira aqui vai ser só de pontos altos. Então, eu vou fazer aqui, ó, dentro desse espacinho, dois pontos altos e vou fazendo ponto alto em cada ponto alto de base até completar esses dez pontos altos. Quando chegar nos espacinhos de duas correntinhas, vocês colocam dois pontos altos. E assim eu vou seguindo nessa parte reta. Sempre ponto alto em cada ponto alto de base e dois pontos altos nos espacinhos de duas correntinhas. Vou fazendo assim até chegar na parte oval. Finalizei os pontos altos da parte reta. Eu fiz até aqui, ó. Nesse espacinho, eu coloquei dois pontos altos. Deixa eu falar para vocês, olha só, descontando esse primeiro ponto alto aqui, porque esse aqui faz parte da parte oval, ó, contando a partir desse primeiro que está na parte reta, desconto esse daqui, esse primeiro que são as correntinhas, a partir desse segundo, até aqui onde eu fiz, tem que ficar com 50 pontos altos na parte reta. Então, as duas partes retas vai ficar com 50 pontos altos. Agora, vamos fazer a parte oval vou fazendo um ponto alto em cada ponto alto de base aqui também é bem facinho é só e colocando um ponto alto em cada ponto alto de base e sempre no último ponto alto de cada grupinho vocês continua fazendo os aumentos Chegando no último, ó, faz dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Agora vai ficando com 11 pontos altos em cada um dos grupinhos. Aqui, nesse espacinho, vocês faz dois pontos altos. E um ponto alto em cada ponto alto de base e sempre no último ponto alto de cada grupinho vocês continuam fazendo os aumentos. Então vou finalizar por toda a volta. Chegando na parte reta, repito a mesma coisa que eu fiz desse lado. Vou finalizar tudo aqui e no início eu falo para vocês como tem que ficar essa contagem de pontos. Finalizei a carreira 12 por toda a volta. Chegando no início, deixei esse último ponto para fazer com vocês, ó. Aqui eu faço um ponto alto junto desse daqui, ó, no mesmo lugar que eu fiz as correntinhas, ó. Igual a gente estava fazendo nas carreiras anteriores. E fecha agora nessa segunda correntinha com ponto baixíssimo. Pego na segunda e fecho com ponto baixíssimo. Então, gente, ficou assim: ó, nas duas partes retas, ficou com 50 pontos altos. E nas duas partes ovais, tem que ficar com 76 pontos altos. Nas duas partes ovais, 76 pontos altos. Agora vamos fazer a carreira 13. Vou caminhar para esse segundo ponto alto que faz parte aqui da parte reta com ponto baixíssimo. E vou subir as duas correntinhas para fazer a vez o ponto alto. Então, ó, aqui eu vou iniciar a partir da parte reta. Estou no primeiro ponto alto da parte reta. E vou fazer um ponto alto em cada ponto alto de base até ficar com três. Já tenho os três pontos altos, faço duas correntinhas de separação e pulo dois pontos altos de base, um e dois, no próximo, faço um ponto alto. Essa carreira vai ser só de bloquinhos de três pontos altos. Vou fazendo um ponto alto em cada ponto alto de base até ficar com três. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos no próximo, um ponto alto. E vou fazendo um ponto alto em cada ponto alto de base até ficar com três. E assim eu vou seguindo nessa parte reta, fazendo os bloquinhos de três pontos altos e pulando dois pontos altos de base e duas correntinhas de separação. Vou fazendo assim até chegar na parte oval. Finalizei na parte reta, ficando aqui com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez bloquinhos de três pontos altos. Quando chegar aqui, ó, faço as duas correntinhas. Pulo esses dois pontos altos que sobrou da parte reta e venho nesse primeiro ponto alto da parte oval e faço um ponto alto. Então aqui a contagem dá tudo certinho. Agora na parte oval a gente vai começar a pular um ponto alto de base. Só nas partes retas a gente pula dois e nas duas partes ovais a gente pula um ponto alto. Agora faço um ponto alto em cada ponto alto de base. Duas correntinhas. Pulo um ponto alto no próximo, um ponto alto. E vou fazendo um ponto alto em cada ponto alto de base até ficar com três. Só continuar fazendo os bloquinhos de três pontos altos. Faço duas correntinhas, pulo um ponto alto no próximo, um ponto alto. Um ponto alto em cada ponto alto de base, ficando com três. E assim eu vou seguindo nessa parte oval. Vou finalizar essa parte oval e volto na parte reta. Finalizei, então, ficou assim, ó. Fiz os dez bloquinhos de três pontos altos da parte reta, e na parte oval fiz 19 bloquinhos de três pontos altos até chegar aqui desse lado. Então, vai ficar assim, nas duas partes ovais, com 19 bloquinhos de três pontos altos. E nas duas partes retas com dez bloquinhos de três pontos altos. Agora, eu faço duas correntinhas, vou pular esse último ponto alto que sobrou da parte oval, pego nesse primeiro ponto alto da parte reta e faço um ponto alto. E faço um ponto alto em cada ponto alto de base, formando os bloquinhos de três pontos altos. Faço duas correntinhas, pulo dois pontos altos no próximo, um ponto alto. Agora é só ir fazendo os bloquinhos de três pontos altos e pulando dois pontos altos de base. Eu vou fazendo assim até chegar na parte oval. Chegando na parte oval, já fiz as duas correntinhas. Pulo esses dois últimos pontos altos que sobrou da parte reta. Pego nesse primeiro ponto alto da parte oval e faço um ponto alto. E vou fazendo os bloquinhos de três pontos altos. Duas correntinhas, pulo um ponto alto de base, no próximo um ponto alto. Vou pulando agora um ponto alto de base até chegar no início. Então, assim eu vou seguindo até chegar no início. Finalizei por toda a volta. Chegando no início, já fiz as duas correntinhas. E aqui, ó, dá tudo certinho a contagem, sobra esse último ponto alto, que são as correntinhas. Então eu pego aqui na segunda correntinha e fecho com ponto baixíssimo. Nessa carreira, contando todos os bloquinhos de três pontos altos, ficou com um total de 58 bloquinhos de três pontos altos. Tem que terminar assim com o número par para o bico de acabamento dar certo. Vamos fazer a carreira 14. Vou caminhar com pontos baixíssimo até chegar nesse espacinho de duas correntinhas. Nesse próximo ponto alto, faço um ponto baixíssimo. No próximo, um ponto baixíssimo e no espacinho, um ponto baixíssimo, vou fazer as duas correntinhas para fazer a vez o ponto alto e vou fazer mais três pontos altos dentro desse mesmo espaço, contando com as correntinhas, vai ficar com quatro pontos altos. Agora faço três correntinhas no próximo espacinho faço um ponto baixo, três correntinhas. Se o de vocês repuxar fazendo três correntinhas, pode estar tá fazendo com quatro. Já venho no próximo espacinho e faço quatro pontos altos. Ou então, se vocês não quiser fazer quatro correntinhas, vocês podem estar tá fazendo Aqui com cinco pontos altos, ao invés de fazer com quatro. Faço três correntinhas. No próximo espacinho, um ponto baixo. Três correntes. E no próximo espaço, quatro pontos altos. É só intercalando. Quatro pontos altos, três correntinhas e ponto baixo. Olha só, vai ficando assim, ó. Um espacinho vai ficando com quatro pontos altos, o outro com ponto baixo. Um com quatro pontos altos, o outro com ponto baixo e separados por três correntinhas. Vou finalizar até chegar no início. Finalizei a carreira 14, chegando aqui no início. Fiz as três correntinhas. Nesse último espacinho, vou fazer o ponto baixo. Faço três correntinhas. E vou fazer o ponto baixíssimo para fechar no segundo. Na segunda correntinha, fecho com ponto baixíssimo. Agora, aqui, ó, eu vou fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três e quatro correntinhas. E vem aqui, ó, nesse último ponto alto, e faço um ponto baixo. Vou fazer seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis correntinhas. Pego nesse primeiro ponto alto e faço um ponto baixo. Se o de vocês repuxar com seis correntinhas, vocês podem estar tá fazendo com mais. Só aqui no início que eu fiz quatro correntinhas, porque depois eu vou fechar na nessa primeira. Agora, eu vou começar a fazer com três. Faço três correntinhas. No último ponto alto, faço um ponto baixo. Agora faço seis: uma, duas, três, quatro, cinco e seis correntinhas. No primeiro ponto alto, um ponto baixo, faço três correntinhas. No último ponto alto, um ponto baixo, e assim eu vou seguindo. Fica com uma alcinha de seis correntinhas, uma de três, uma de seis correntinhas, uma de três. Vou fazer mais um aqui com vocês, ó, seis correntinhas. No primeiro ponto alto, um ponto baixo. Agora três correntinhas. E no último ponto alto, um ponto baixo. Vou fazer assim por toda a volta até chegar no início. Finalizei a carreira 15, chegando aqui no início, fiz as seis correntinhas e vou fechar nessa primeira correntinha com ponto baixíssimo. Vamos fazer a carreira 16. Vou caminhar aqui, ó, bem aqui para o meio, com pontos baixíssimo, ó. Vou fazer um ponto baixíssimo. Vou fazer mais um para ficar bem centralizado aqui no meio desse espacinho. Agora, faço uma correntinha, laço e venho aqui ó dentro desse espacinho, e vou fazer nove pontos altos aqui dentro dessa alcinha de seis correntinhas. Fiz um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito e nove pontos altos. Se for necessário vocês colocar mais pontos altos, se o de vocês ficar embabadado com nove, vocês colocam menos pontos altos aqui na parte reta. Se ficar repuxando, vocês colocam mais pontos altos, pode colocar a quantidade de pontos altos que vocês quiserem que não vai interferir em nada na próxima carreira. Aqui eu vou fazer uma correntinha. Venho no próximo espacinho, dentro da próxima alcinha de três correntinhas, faço um ponto baixo. Faço um, uma correntinha de separação. Na próxima alcinha de seis correntinhas, faço nove pontos altos. Deixa eu só arrumar aqui que tinha desfiado. Já fiz aqui dois. Três. Quatro, cinco, seis, sete, oito e nove pontos altos. Faço uma correntinha na alcinha de três correntinhas aqui no meio, um ponto baixo, uma correntinha. Na alcinha de seis correntinhas, nove pontos altos, fiz três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove, uma correntinha e na alcinha de três correntinhas o ponto baixo. Então eu vou seguir assim por toda a volta. O meu deu certo fazendo tudo com nove pontos altos por toda a volta. Então eu vou finalizar na parte oval eu vou fazer assim também com nove pontos altos. Se for necessário vocês colocar menos pontos altos, por exemplo, colocar oito pontos altos nas duas partes retas e nove pontos altos nas duas partes ovais, vocês podem estar colocando, tá bom? Então, vou finalizar aqui e volto no início. Finalizei a carreira 16 por toda a volta, chegando aqui no início, já fiz os nove pontos altos e uma correntinha de separação. Vou pegar agora nessa primeira correntinha e fechar com ponto baixíssimo. Agora eu vou caminhar aqui, ó, para esse primeiro ponto alto com um ponto baixíssimo. No segundo também faço um ponto baixíssimo. Faço duas correntinhas para fazer a vez o ponto alto. No próximo ponto alto faço um ponto alto. A partir do segundo ponto alto, começo fazendo os pontinhos picôs. Faço três correntinhas. Vou fazer assim, ó. Vou passar a agulha por trás do ponto alto. Buscar o fio e fazer um ponto baixo, formando o pontinho picô. No próximo ponto alto, faço um ponto alto. Faço três correntinhas, uma, duas, e três. E faço o pontinho picô. Passo a agulha por trás do ponto alto, busco o fio e faço um ponto baixo. e vou fazendo ponto alto em cada ponto alto de base três correntinhas o pontinho picou pegando por trás do ponto alto e fazendo ponto baixo e ponto alto em cima de ponto alto três correntinhas pontinho picou pegando por trás do ponto alto e faço um ponto baixo Um ponto alto, três correntinhas, pontinho picô, pegando por trás do ponto alto e fazendo ponto baixo. E encerro aqui, ó, com um ponto alto nesse penúltimo ponto alto. Então, fica assim, ó, eu deixo o primeiro ponto alto e o último sem fazer. Fica aqui com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos e um, dois, três, quatro, cinco pontinhos picôs. Iniciamos aqui com ponto alto e termina com ponto alto. Agora, eu só dou só uma laçadinha na agulha, sem fazer correntinha de separação, já pulo o primeiro ponto alto, pego no segundo e faço um ponto alto. No segundo ponto alto, aqui é como se fosse o terceiro, na verdade, ó, um, dois e três, pego nesse terceiro, faço o um ponto alto. A partir do segundo ponto alto, começa fazendo os pontinhos picôs. Três correntinhas, o pontinho picô. E ponto alto em cima de ponto alto. Três correntinhas, o ponto picô. E o ponto alto. Três corrente, ponto picô. E o ponto alto. Faço três correntinhas. O pontinho picou. E o ponto alto. Três correntinhas. Ponto picou. Encerro aqui no penúltimo ponto alto com ponto alto. Dessa forma. Só laço. Pulo o primeiro ponto alto, no segundo, um ponto alto, no próximo ponto alto, um ponto alto, e assim eu vou seguindo, gente, por toda a volta, igual eu fiz nesses dois. Vai ser assim na parte reta e nas partes ovais. Vou fazer assim até chegar no início. Finalizei por toda a volta, chegando aqui no início. Já fiz os pontos altos e os pontinhos picôs. Agora eu vou pegar direto nessa segunda correntinha e fechar com ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha e cortar esse fio. Tiro a agulha, dou uma puxadinha aqui é para ficar mais firme e vamos esconder esse fio aqui na parte de trás. Eu virei aqui do lado avesso. Então aqui, ó, eu tenho essas alcinhas dos pontinhos picôs. É só vocês ir escondendo os pontinhos nessas alcinhas. Ó. Você vai pegando nas alcinhas, enrola o fio aqui na agulha e vai passando para escondendo, ó. Com cuidado para não aparecer lá do outro lado. Dá para esconder com essa agulha aqui mesmo. Vou esconder até aqui, depois é só cortar a pontinha e já está pronto. Prontinho. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de compartilhar esse vídeo com outras pessoas para que elas possam aprender também. Fiquem com Deus, beijos e até a próxima.